meninonas, tudo bem com vocês, gente? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje eu vou relatar pra vocês como tem sido, né? Como foi o meu primeiro trimestre de gravidez. Tenho muitas coisas pra contar, gente. Meu Deus, espero que o vídeo não fique longo. Eu anotei tudo aqui no meu caderninho. Se você é novo aqui no canal, seja bem-vindo a essa família de lindonas. Já se inscreve aí nesse botãozinho vermelho, deixa seu like e não se esqueça de ativar o sininho de notificações pra você saber toda vez que sair vídeo aqui no canal, combinado? Então bora pro vídeo! Então, gente, eu anotei aqui meio que tudo embolado. Conforme eu fui lembrando, eu fui encaixando. Eu vou começar a falar sobre primeiros sintomas, tá bom? E aí se eu lembrar de alguma coisa lá na frente, aí eu volto, enfim, no final vocês vão entender, tá bom? Então, primeiros sintomas, gente, o que eu senti quando, né, eu não sabia que estava grávida? Eu tava achando meio estranha, né, quem viu meu vídeo anterior, né, que eu relatei como eu descobri a gravidez. Sabe que eu falei que eu fiquei uma semana enjoada, muito enjoada, muito enjoada. Muito cansaço, eu sinto muito cansaço até hoje. Parece que só aumenta. Eu me senti muito, gente, desmotivada, sem energia. Eu achei estranho, porque nessa semana, apesar de eu estar saindo pra correr, por incentivo da minha amiga, né? Uma incentivava a outra. Tinha dia que a gente não ia, mas tudo bem. Então assim, apesar de eu estar saindo pra correr, gente, eu tava sem energia nenhuma pra fazer as coisas em casa, pra gravar challenge, gravar vídeo. Eu não tava ainda postando vídeos aqui no YouTube, né? Mas eu estava fazendo alguns challenges pro Instagram e, gente, quem sabe gravar challenge sabe que demora umas 4 horas, né, pra você fazer. E só de eu pensar em gravar e ficar sentada e bota maquiagem, tira maquiagem, gente, eu tava... Não, eu tava com vontade zero, sem vontade nenhuma. Então, tava bem desmotivada. Apareceu também, gente, muitas manchas pelo meu corpo. Bem assim no início, vamos dizer, há 2 semanas antes de eu descobrir. Essas manchas roxas, como se você tivesse batido. E eu fui achando estranho. Eu apertava, doía um pouco e eu não tinha batido em lugar nenhum. Mas assim, graças a Deus foi só nesse iniciozinho, gente. As manchas sumiram, tá? Então, gente, eu acho que foi isso. Eu senti enjoo, tava me sentindo desmotivada, sem energia. As manchas do corpo e muito cansaço. Foi isso, tá? Acho que era aquele mal-estar, era isso que eu tava sentindo. E muita fome, tá? Eu tava sentindo muita fome, minha filha. Que eu tava saindo de manhã pra correr, eu tomava café da manhã, chegava em casa, batia um pratão de pedreiro. E quem sabe, eu não como muito. Eu como, mas como normal. Se deixar, eu ficava o dia inteiro sem comer e tava tudo tranquilo. Mas eu tava batendo um pratão. Então, assim, muita fome, né? Desejos. Se eu tiver algum desejo logo agora no início. Gente, eu acho que pode-se dizer que eu não tive nenhum desejo. Eu acho que desejo é aquela vontade que você tem de comer, não sei o quê. No primeiro trimestre, eu acho que não. Não tive desejo nenhum. Não dei muita vontade de comer batata frita. E esses lanches de fast food, McDonald's, Burger King. Mas assim, gente, acho que tava normal, entendeu? Teve um dia que eu comi batata frita, passei mal a noite inteira, vomitei. Olha, foi o pior dia. Vomitei a noite inteira, não dormi a noite inteira. E aí, quando chegou no outro dia seguinte, eu estava lá com vontade de comer batata frita de novo. Aí eu fui lá e comi. Mas acho que não chegou a ser desejo. Até agora, dentro do primeiro trimestre, eu só tive 2 consultas de pré-natal, tá? Eu tive a primeira, logo assim que eu descobri que eu estava grávida. Fiz o exame, fiz o teste de farmácia no sábado. Fiz o beta na segunda. E logo depois acho que na quarta-feira eu consegui fazer o primeiro pré-natal. Pra quem não sabe, eu tô fazendo pré-natal no posto, tá bom? Porque eu não me planejei, né, pra engravidar. Então eu não tinha plano de saúde. Então eu tô fazendo as minhas consultas pelo SUS. Eu até estou um pouco preocupada com isso, né? Por estar passando por certas coisas, né? E que eu vou contar
no vídeo do segundo trimestre. Mas assim, eu tô vendo pra fazer um plano de saúde, mas vamos ver, né? O que que eu vou fazer? Até em questão do parto. Eu sei que não, o plano de saúde não vai cobrir mais o parto, mas aí eu posso pedir indicação de alguém, ver se eu consigo pagar por fora por um valor mais acessível. Não sei, gente, não sei. Eu tô entregando realmente nas mãos de Deus pra ver como vai ficar. Espinha, gente. Muita gente fala que, ah, descobri que estava grávida porque minha pele estourou de espinhas e não sei o quê. E eu não senti, eu não senti. Meu rosto, ele não é um rosto oleoso, tá? Normalmente. Ele é um rosto, vamos dizer, misto, mas mais pra seco, tá? Então, assim, minha pele não é oleosa. Apareceu, assim, no início, acho que uma espinha aqui e outra por aqui pela boca, mas não foi nada demais, tá? Então, assim, não tive espinhas. Meu cabelo, gente, falam que também grávida fica com a pele mais bonita também. Por outro lado, né? Se for menino, se for menina, sei lá, com a pele fica mais bonita, não sei o que, os cabelos. Estou sentindo também tudo normal. Não estou sentindo. Tô sentindo minha pele normal, tô sentindo meu cabelo normal, tá? Tudo normal. Tô tendo vontade também de comer feijão, porque eu vomitei duas vezes, eu vomitei lá na minha sogra e eu engoli um negócio, eu não sei. E, gente, eu botei tudo pra fora, foi horrível. Aí depois eu tava na minha irmã, fui pra Isabela, ela foi comer o feijão também. Gente, eu acho que eu também engoli alguma coisa que é instantâneo, na mesma hora. Eu botei tudo pra fora, tudo pra fora. E é muito ruim quando você vomita assim, porque você. Eu tô comendo a comida ainda nem se desfez. E aí desce aquele troço grosso. Como eu falei pra vocês, eu só fiz duas consultas, né? De pré-natal até agora. E falando sobre remédios, né? O remédio que me passaram lá foi o ácido fólico, né? O ácido fólico é um complemento vitamínico, né? É um ferro que você tem que tomar até acho que o 12ª semana, 13ª semana da sua gestação. Vamos dizer, no primeiro mês mesmo, né? Você tem que tomar. E ele é muito importante porque nesse início é onde está sendo feita a formação, né, do bebê, a cabecinha, o cérebro. Então é muito importante. Fiquei um pouco, eu fiquei decepcionada, né? Como é uma das coisas que eu não estou gostando do SUS, porque eu pensei que eles iam me passar mais vitaminas e não foi passado. Só foi passado o ácido fólico. Eu tô até atrás de outra vitamina, mas eu só tomei o ácido fólico. E aí também, logo na primeira consulta, eles me passaram todos os exames de sangue, exame pra ver se eu tinha doença venérea, né? Exame de urina. Me passou um monte de exame, né? Isso é normal também de praxe. É passado, né, pra todas as grávidas. E aí, na segunda vez, quando eu fui lá, né, retornei, levei os exames, deu que eu estava com infecção urinária, né? A infecção urinária, gente, ela é muito comum dar na gravidez. Então, assim, a gente tem que tomar muito cuidado, beber muita água. Como a gente faz xixi toda hora, às vezes a gente prende um pouquinho, né? Ou tá em algum lugar que não possa urinar naquela hora. Então isso não pode acontecer. Você tem que beber muita água e ir no banheiro no momento que tiver vontade pra ir no banheiro. Então, assim, é muito comum, infelizmente, dar infecção urinária. E aí eu logo, né, já tive. E aí o médico me passou a cefalexina. É um tratamento com a cefalexina que eu tinha que tomar por 10 dias e aí retornar para fazer o exame de urina, tá? Eu já fiz o tratamento, já fiz o exame de urina e tô com ele pronto para poder levar na próxima consulta, que inclusive vai ser hoje, né? No caso, eu tô gravando esse vídeo hoje, que é quarta-feira. Mas vocês vão ver esse vídeo amanhã, quinta-feira. E aí amanhã, que é, no caso hoje, é a minha consulta. Então eu vou estar levando esse pedido médico da urina pra ver se tá tudo certo e tal. Ver se a minha infecção na urina já saiu, se tá tudo ok. E as minhas úlceras, gente, eu fiz duas úlceras até agora também. A primeira eu fiz logo assim que eu também descobri, né? Quando eu fui nessa primeira consulta do pré-natal, ela já me passou. E aí, eu fiz, eu tava com 6 semanas e 5 dias.
Pra quem não sabe, a primeira ultra, gente, que é a mais importante, ela deu 6 semanas e 5 dias. Então é a partir dessa data que eu vou contar as semanas da minha gestação. Só que, gente, a primeira ultra que eu fiz foi horrível, horrível. Eu fiz aqui numa igreja católica tem perto da minha casa. Custou R$60, mas foi uma porcaria, uma porcaria. A mulher super sem saco. Cara, era a minha primeira ultra. Primeira vez que eu escutar o batimento do bebê. A minha ficha, ainda bem, ainda nem tinha caído. Quase até hoje ainda não caiu. Mas assim, nossa, gente, humanidade zero na mulher. Mulher não tinha coração. Aí na hora que eu deitei na maca e tal, a mulher, primeiro que ela não queria deixar o Thiago entrar na sala, porque ela disse que era precaução da Covid, não sei o quê. Só que, cara, só tinha nós três dentro da sala. E, assim, eu tava junto com ele. Então, eu não ia pegar porque, né, nós dois estamos juntos. Então era só pra prevenção dela, né? E assim, só que ela foi muito grossa mesmo assim, pedindo pra ele sair da sala, que era pra ele sentar não sei aonde. E ela pegou e começou a fazer, passou aquele gelzinho, né, e começou a fazer pela minha barriga. Só que com 6 semanas ainda é um embrião, ou seja, ainda nem tem formato, é muito pequenininho. É menor do que um caroço de feijão. E aí ela falou assim, olha, não tá dando nem pra ver nada aqui não. Você tinha que fazer uma transvaginal. Eu falei, tá, tudo bem. Aí eu falei, não, assim, você vai ter que fazer uma transvaginal. Eu falei assim, tá, tudo bem, e quanto é? Eu posso fazer. Ah, o mesmo preço. Eu falei, a senhora acha que então é melhor, que a transvaginal vai dar pra ver melhor? Sim, eu falei, então tudo bem, então vou fazer o que a senhora tá falando. Sabe, aquela coisa ali, quase um tom de briga. Foi necessidade, porque a mulher era super grossa. Eu fiz ali, aí eu fiz na mesma hora, né, fiz a transvaginal. E gente, foi super rápido, não deu tempo nem de eu ver nada direito. Eu sei que quando eu vi, já tava já escutando o batimento cardíaco e foi rápido, a mulher já tirou. Quando o Thiago chegou perto assim da porta pra poder ouvir o batimento cardíaco, a mulher já tinha tirado. E deu nem tempo, eu sei que deu tempo nem de eu me emocionar, entendeu? De eu ver que eu estava grávida. De eu entender que eu estava grávida. E aí, eu queria sair dali, aí eu agradeci a mulher e saí. Mas foi horrível. Já minha segunda ultra foi com 10 semanas, foi em outro lugar, né, outro laboratório ali na Taquara. E foi maravilhoso, gente. Lá eu acho que eu fiz o exame TN, né, que mede a translucência nucal, que é um exame mega importante. É um exame que ele vai detectar se seu filho tem alguma síndrome, né? Síndrome de Down, se, enfim, se ele tem algum problema. Ele é uma medida que faz da nuca até a cabeça. E aí o médico maravilhoso, tinha uma salinha ali pra você se trocar dentro do consultório. O Thiago ficou sentadinho do meu lado. Nossa, um médico maravilhoso, gente, maravilhoso. E aí ele mostrou lá devagarzinho o batimento cardíaco. Gente, ai, foi muito lindo, cara. Dá até vontade de chorar agora. E aí, aí teve uma hora que ele botou assim, acho que era pra começar a escutar o batimento. Aí ele, meu Deus, esse neném não para, olha como é que ele tá se mexendo, não sei o que. Gente, foi me dando tanta alegria. E assim, foi outra coisa, né? Então, né, com 10 semanas eu fiz essa outra. E aí a ficha caiu mais, né? O neném já tava tomando forma, já tava lindo. E é isso. Eu acho que a próxima ultra que eu devo fazer deve ser a morfológica, né? Eu tô esperando o médico passar. Agora eu vou falar sobre dores, né? Gente, eu nunca sofri muito de cólica, tá? Na minha menstruação. Mas já senti aquele incomodozinho, tal, normal. E agora na gravidez, eu sinto, nesse início, nesse primeiro trimestre principalmente, eu senti muita, muita dorzinha, aquela cólicazinha, um negócio assim estranho. Senti muita fisgada, muita dor nas pernas, dor na região pélvica, né, que pra quem não sabe é aqui no baixo ventre. E ela vai se irradiando aqui na virilha. Muita dor, aquela dor que fica latejando, muito ruim, gente.
E também senti dor nesses ossinhos de trás da coluna. Não sei, gente, qual o nome dessa área eu esqueci. Mas nessa parte aqui, ó. Das cadeiras mesmo, né? Então, ó, minha barriguinha, gente. Então eu senti muita dor aqui atrás também. Um de dores foi isso. No primeiro trimestre foi isso de dores. E eu tive um sangramento, gente. Eu tive um pequeno sangramento, foi algo que me deixou bem assustada mesmo, porque os primeiros 3 meses são meses de risco, né, pro neném. E o que aconteceu? A gente tava pra inaugurar a hamburgueria, a gente antes fazia só entrega, né, serviço de delivery, e aí no mês de outubro, acho que foi outubro agora, ou final de setembro, alguma coisa assim, nós conseguimos alugar um lugar, né, e aí íamos fazer a inauguração. E aí, nessa semana, eu fiquei subindo, pra ir pra minha sogra, tem uma ladeirazinha. Eu fiquei subindo muito essa ladeira e descendo e tal. E quando foi final, na sexta que inaugurou, e no final de semana, eu trabalhei muito, muito pra lá e pra cá, e pega pedido e faz não sei o que, faz isso, faz aquilo. E aí, quando chegou na outra semana, acho que na quinta-feira, no dia anterior, na quarta-feira, eu tava sentindo muita dor nas pernas, tinha aumentado. Eu tava sentindo muita dor na região pélvica. E aí, quando chegou no dia seguinte, na quinta-feira, eu fui, né, lá pra hamburgueria, que é perto da casa da minha sogra. E indo pra lá, eu já comecei a sentir assim, um mal-estar, um enjoo. Aí falei pra minha esposa que eu não tava me sentindo bem. Aí, em vez de eu descer pra hamburgueria, ele falou assim: ah, mãe, então descansa aí na minha mãe. Aí eu fiquei deitada lá na minha sogra. Acabou que eu dormi um pouquinho, cochilei, e aí me deu vontade de ir no banheiro fazer xixi. Fui no banheiro, quando eu fui ver, saiu no papel higiênico, assim, uma gotinha de sangue. Gente, eu fiquei apavorada, né? E na mesma hora, a minha sogra entrou, e aí eu mostrei pra ela. Aí depois liguei pra minha mãe, liguei pra minha irmã, e aí minha irmã falou que não é normal, né, você sangrar. Na gravidez, seja o sangue que for. E era um sangue bem vermelho. E tudo agora eu tenho mania de pesquisar no Google. Qualquer coisa que eu sinto, eu vou lá no Google. Qualquer coisa da vida, eu vou lá e pesquiso no Google pra mim ver o que que é. E eu vi no Google que dependendo da cor do sangue, não era nada. Mas que se eu fosse o sangue bem vermelho, que já era mais preocupante. E o meu sangue tinha saído um pouco vermelho. Pouco não, tinha saído bem vermelho. Aí minha irmã falou pra mim ir, né, lá pra casa da minha mãe, que ela iria comigo, a Isabela, né, iria comigo no Leila Diniz, pra ver, né, se tava tudo bem, dar o toque. E aí eu fui lá pra minha mãe, né, ainda tava me sentindo bem cansada. Fui lá pra minha mãe, e aí de lá da minha mãe, meu esposo me levou, né, e aí foi nós três, fomos, eu, meu esposo e minha irmã, fomos lá pro Leila Diniz. Aí até que não demorou, foi rápido. A médica me atendeu, fez o toque, perguntou, né, se eu tinha feito esforço e tal. Aí eu falei pra ela que, né, na semana anterior eu tinha feito muito esforço, sim. E aí ela fez o toque, falou que tava tudo ok, porque poderia ser um descolamento, né, de placenta, viu que a placenta tava fechada, tava tudo certinho, né, já me deu aquele alívio. E aí ela falou que só que eu tinha que ter mais repouso, que eu tenho que ter cuidado, que eu não tinha que ficar, né, pegando peso, nem nada, né, enfim, meio que o que eu já sabia, né, gente. Mas aí fui pra casa, mas foi aquele susto, né, mas graças a Deus foi só dessa vez, de resto tá tudo bem, graças a Deus. E é isso, meus amores, eu acho que eu já falei tudo, falei pra caraca, mas eu tentei resumir bem, tá, gente, tudo que eu passei, né. Não é à toa que um trimestre são 3 meses, né? Vamos dizer, o primeiro mês e meio eu não sabia que tava grávida. Isso tudo é de um mês e meio pra cá, né? Mas, gente, basicamente é isso. Então eu tive infecção urinária, tive um pequeno sangramento. Vomitei bastante, tá, gente? Bastante mesmo, nesse primeiro trimestre. Muita coisa que eu comia. Meus enjoos, falam que grávida tem enjoo matinal. Eu não tava tendo matinal, eu tava passando mais mal à noite. Quando dava assim umas 6 horas de jogo, eu já começava a me sentir um pouco mal.
Então, assim, de manhã eu tava tranquila, até porque eu estava dormindo de manhã. Sono, eu não tenho sentido muito sono. O meu sono é normal. Gente, eu queria falar também sobre uma coisa que eu não sabia, cara. Eu não sabia, eu só sei, né, agora que tá acontecendo comigo. Eu não sabia que gravidez mexia até com os nossos dentes. Gente, mexe com tudo. Com tudo, tudo absolutamente do nosso corpo. É uma mudança completa na tua vida, entendeu? A minha irmã falou, né, quando eu descobri a gravidez, eu falei assim, ah, como é que vai ser? Como é que é a primeira consulta de pré-natal? Aí minha irmã falou que ela iria me passar os primeiros exames, né, que é exame de sangue e tal, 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 que ia me passar pra... que ia me mandar um encaminhamento pra mim pro dentista, não sei. Aí eu falei pra ela, dentista? Ela até pensei assim, ela tá maluca pra passar pra mim pro dentista? Minha irmã, o que que tem a ver uma coisa com a outra? E, gente, foi tudo exatamente desse jeito. E isso é que eu não sabia, nunca ouvi ninguém falar, entendeu? E os nossos dentes influenciam muito, gente. Você tem que ter uma escovação boa, você tem que usar fio dental muito bem, tá? Na sua gravidez. Porque pode ser que dê... Tem um nome lá, gente, de um problema que dá no seu dente. E aí isso aí pode resultar em um parto prematuro, pode resultar em um monte de coisa. Então, eu passei pelo dentista, logo, acho que no mesmo dia eu fui no dentista com encaminhamento, né, lá no posto mesmo. E aí ela olhou meus dentes, falou que minha escovação era boa, que tava tudo bom, que era só pra me usar o fio dental mesmo. Porque eu falei pra ela que eu não tinha muito, que eu até tenho o fio dental, mas eu não tenho muito costume de usar. E eu falei pra ela que por conta dos enjoos eu tava escovando o dente, sei lá, mas 3-4 vezes por dia, porque isso aí me dava uma sensação boa na boca. E aí ela falou que tava ótimo, porque muitas grávidas não gostam de escovar o dente porque dá aquela ânsia de vômito, né? E eu, pelo contrário. E aí ela falou que meu dente tava bom e tal, e me deu alta. Ela falou que eu só tinha que retornar lá 2 meses depois do meu parto. Então, assim, né? Vamos ver. Outros sintomas, gente, que eu estava sentindo é que a minha boca tava sentindo muito amarga, muito amarga. Aquele gosto amargo de ferro o tempo inteiro na boca. Então, isso foi uma das coisas horríveis que eu senti também, porque horrível, o tempo inteiro sentindo gosto amargo na boca. E aí só melhorava quando, às vezes, eu chupava uma bala ou então quando eu comia. E é isso, minhas lindonas. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu falei pra caraca, vou tentar ver aqui como é que eu vou diminuir esse vídeo. Eu acho que já tem uns 40 minutos de vídeo que eu tô aqui falando. Mas eu vou tentar cortar aqui algumas coisas, diminuir o máximo que eu puder, tá bom? Não se esqueçam, gente, de deixar o seu like, se inscrever aqui no canal e ativar o sininho das notificações. E também quero convidar você pra me seguir lá no Instagram, tá? Eu vou deixar aqui embaixo. Um grande beijo no coração de vocês e até a próxima. Tchau!